Mas o coraçãozinho de Luísa também está sendo roubado. Tá sendo roubado. Deve uma água. Deve uma água. Famosa bebida de água. Nossa, o clima tá gostoso, né? O ar-condicionado tá bom. Nós temos uma grande surpresa, que é Luoto, não é? Exato. E teve todo um respeito na novela que a gente achou dos fãs e também da novela em si, com o luto do Marcelo, que foi um personagem muito querido. E que a perda dele foi algo que todo mundo ficou, uau. E agora, Luísa. Eu me acabei, como você deve lembrar. Nossa, eu chorei no nosso programa. E esse romance, como é que tá rolando? O que, que você acha que juntou eles, aproximou eles? Em que ponto teve essa virada dessa relação de vocês dois na novela? O Marcelo mesmo, eu acho que ele que aproximou a gente, né? É irmão do Otto, marido da Luísa, e nesse momento que ele vai embora, fica um abismo, né? Fica, e os dois ficam perdidos sem saber o que fazer. É uma dor absurda, e realmente a Luísa teve um tempo de viver esse luto, né? Teve apoio das amigas, apoio, inclusive do Otto. Eu acho que um foi o colo do outro ali. Sim. E isso foi aproximando. Eu acho que a dor foi aproximando os dois, né? Tudo acho que construído mesmo, né? Sequestro de Poliana também, né? Sequestro da Poliana também. Sequestro foi um momento ali Eles bem passaram conturbado, por né? muito. O sequestro da Poliana foi logo após a morte do Marcelo. Então, eles não tinham outra alternativa, né? Eles se uniram. Eles se uniram. Então, você acha que foi mais desse momento pra cá? Por quê? Eu tô perguntando isso, porque nas aventuras de Poliana você chegou a ter um sonho que você beijava o Otto lá atrás. Foi. Será que era alguma sementinha que lá atrás estava plantada ou realmente não foi nada a ver? Foi só um sonho besta ali que. Eu acho que naquela época até teve uma questão ali que rolou, né? Que. Nem a Luísa entendeu, nem a Thaís. A gente entendeu. Assim, eu sendo com a outra aqui, falou, e aí, amiga? Peraí. Agora, mas eu acho que depois isso passou, de fato, assim, totalmente. Tanto que a Luísa conseguiu, né, daqui realizar o Marcelo, sonho de viver esse amor ao lado do Marcelo. Viveram esse casamento todo, foi lindíssimo. Eu acho que não tem relação lá com o passado, não. Bom, a gente tem uma cena aqui que é onde a gente acha que começou tudo isso, onde foi esse ponto de virada, esse ponto de ligação. Vamos assistir? Vamos ver se você concorda. Dê sua opinião sincera pra ele. Temos prova. Você tá insinuando que nós duas não somos capazes de furar uma parede, é isso? Não tô insinuando nada, só tô dizendo que eu podia estar ajudando você, só isso. Ah, muito obrigada, mas nós já demos conta. Olha a situação da pessoa. Ideia foi essa de fazer isso sozinha? Ah, você vai me dar bronca agora. Jura? Jura? Pode! Toma! Vê se ajuda! Gente, isso é muito engraçado. Sério, de verdade. Olha você. Você já tá começando a ficar borrada. Sério, seu cabelo. Ai. Você também, pai. Você tá me ajudando muito, Poliana. Muito. Ô, filha, vai, ajuda de verdade. Vai tentar achar o registro e fechar ele. Senão a gente vai ficar aqui o dia inteiro. Vê se o Antônio já chegou, ele sabe onde é. Tá, pode deixar, eu já volto. Nossa, torcer a roupa, nem lembrava disso. Torcer pinganho, né? É literalmente. Tinha me chamado, né? Alguém me ajuda. Você é homem, isso é coisa de homem. Não, porque eu teria olhado a planta hidráulica elétrica da casa antes de fazer o furo na parede, né? Você tem razão, desculpa. Fui muito burra. Não, você não foi burra, não. Você foi imprudente, né? Porque em vez de um cano d'água, você podia ter acertado um conduíte de fiação elétrica e aí o resultado ia ser cômico, ia ser trágico. Tá bom, errei. Acontece, desculpa. E as três? Óbvio que foi fofocar, né? Fofocar. Imagina a cena. Eu e Otto encharcados. Presos ali, tampando o buraco. Sim. Posso imaginar você. É sensitiva na vida real e na novela. Ah, Cláudia. O que é?
Você tá viajando, não tem nada disso que você tá insinuando, tá? Mas vocês já se beijaram e tudo que eu sei? Há muito tempo atrás e foi quase sem... Ele é irmão do Marcelo, tá? E? Cláudio, é complicado, né? É, gente, mas às vezes a gente tem que saber descomplicar um pouquinho as coisas. É. Eu quero que a Luísa seja feliz, ué. Tá, tá, amiga. Vamos mudar de assunto. Incrível! Será que Cláudia tava certa? Eu acho que Cláudia sempre botou pilha. Isso é, se Cláudia sempre botou pilha. Porque é isso, ela adorava também o Marcelo. Foi uma dor horrorosa, uma coisa horrível. Mas eu acho que a personagem, ela pensa, ela acredita que a vida segue, a vida anda. Uhum. E é claro que é muito delicada, é uma situação muito delicada, né? O que Joana fala é certo. Mas ela quer ver a amiga bem, entendeu? Ela acha que existe toda essa possibilidade. E a Cláudia é muito romântica. Sim. Então a gente vê com o Durval, é um casalzão maravilhoso. E eu da então, parte de Cláudia. Eu acho que também é uma parte muito legal da história de Poliana, porque mostra toda a tragédia, a questão, mas acho que também traz essa coisa de a vida segue em frente e as pessoas conseguem seguir em frente e passar por algo doloroso e encontrar uma coisa linda no final. Que a vida não acaba naquela coisa ruim e péssima que aconteceu. Que ainda existe a possibilidade de ser feliz, ainda existe um amor. Com muito respeito que foi como ela fez. Porque muitos fãs são muito leais ainda, Luciano, né? Não quero. Mas eu achei bonita essa mensagem, que não é só, quero ser feliz, é só... Vou seguir em frente com aquilo que me faz bem, em respeito a ele, mas ele também ia querer que eu estou bem. É. E é lindo esse apoio das amigas. Exato, é muito bonito isso.